Olha, nós temos um estudo americano que diz que um produtor rural toma 2.500 decisões por safra. E, além disso, a agricultura é uma atividade que envolve conhecimentos muito complexos. Nós chamamos a atenção de 10 pontos que são muito importantes, decisivos, em relação a, primeiro, diminuir o risco, né, na atividade agrícola, e, segundo, aumentar realmente a produtividade e, com isso, a taxa de retorno econômico. Usarás sementes de alta qualidade, tratadas com perfeição, cuidarás do leito de semeadura, regularás a plantadeira, não farás um plantio muito rápido e acompanharás o processo com métrica. Utilizarás apenas ou o máximo de plantas vigorosas e sadias, ocupando todo o espaço na lavoura. Protegerás todas as plantas, folhas, vagens e grãos. Não utilizarás o coeficiente de compensação, que é você usar muita planta por medo de não estabelecer muita semente, né? E depois, tem um outro mandamento que eu acho muito importante: farás um inventário de pré-colheita para exatamente mensurar o que estava certo e o que estava errado na lavoura. Então a gente precisa fazer esse inventário para mensurar os erros, saber onde que estão os acertos e aí tomar as decisões, estabelecer os focos e estratégias para o nono mandamento, que é: terás foco nos seus problemas, não nos problemas do vizinho ou de um outro estado. E aí, para completar tudo isso, o décimo mandamento é: estabelecerás relações pessoais e comerciais com parceiros, colaboradores e fornecedores realmente comprometidos com a produtividade. Então, são essas as mensagens, né, que a gente deixou aqui, e estamos aí para depois explicar tudo isso melhor.